Onde tem cultura, a Vale está. Dos projetos que todo mundo já conhece, até aqueles projetos que todo mundo precisa conhecer. A cultura brasileira tem o nosso apoio. É valorizando essa cultura que crescemos e evoluímos juntos. Instituto Cultural Vale. Muito obrigado. Bem-vindas e bem-vindos à Sala Cecília Meirelles. É um prazer revê-las e revê-los aqui. Hoje nós temos uma noite muito especial, eu diria nós temos um final de semana muito especial. E começando hoje com o recital do pianista francês Théophile Chénéret, que foi possível graças ao apoio, à participação, à realização da Embaixada da França no Brasil, o Consulado da França no Rio de Janeiro e a Aliança Francesa. Um jovem pianista de 28 anos, brilhante, uma brilhante carreira, que faz sua estreia no Brasil, e sua estreia no Brasil tinha que acontecer aqui na Sala Cecília Meirelles. Ele vai apresentar um concerto, um programa muito especial, um programa que tem as variações e fugas sobre um tema de Handel, de Brahms, depois a Opus 101, Sonata Opus 101 de Beethoven e o Rondó Brilhante de Mendelssohn. Eu perguntei a Théophile Chénéret, numa entrevista que vai ao ar no intervalo do concerto, para quem está assistindo no YouTube, aqui pela transmissão da TV Alerge, mas que vocês podem assistir depois, mas eu vou reproduzir o que ele disse. Eu perguntei para ele qual é a identidade, né? qual o ponto comum entre essas três obras. E Théophile Chénéret me respondeu que é o amor desses três grandes gênios pela música do passado, né? Brahms baseia sua obra num tema de Handel, um grande compositor do barroco, e termina a obra com uma grande fuga. Beethoven, na Opus 101, tem uma fuga dentro da obra, obra muito contrapontística, já totalmente embebido dos estudos que ele fez, já na sua fase final, da obra do grande Johann Sebastian Bach. Inclusive, ele cita textualmente uma parte da fantasia cromática no movimento lento. E Mendelssohn, nós sabemos que foi responsável pelo resgate da obra de Bach, quando ele reapresentou, depois de décadas esquecida, a Paixão segundo São Mateus. Então, é uma obra, um recital que certamente nos remete não só à música dos grandes compositores românticos, mas também, a partir deles, de toda uma tradição riquíssima da obra de música clássica. E eu queria aproveitar a oportunidade para convidá-los a todos, né, para que amanhã retornem aqui à Sala Cecília Meirelles. Nós teremos um octeto de violoncelos formado por instrumentistas, melhores instrumentistas das nossas orquestras aqui do Rio de Janeiro, que vão apresentar obras de Villa-Lobos e de Mário Tavares. De Villa-Lobos, inclusive, o que eu posso considerar o segundo hino nacional, a Baquianas número 5, com a participação da soprano Michele Menezes. Estão todas convidadas, estão todos convidados, espero revê-los amanhã. Esse concerto ele é promovido pelo Governo do Estado do Rio de Janeiro, Secretaria de Estado de Cultura, FUNARGE, e tem o patrocínio da Petrobras Cultural e do Instituto Cultural Vale, realização da Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles, a quem eu agradeço pelo apoio sempre. Muito obrigado, um grande espetáculo a vocês.